ConstruFest. Ouro e Madeiras apresenta ConstruFest. A loja inteira com preços arrasadores e prazo longo. Confira. Tanquinho Colomark, R$249,90. Bebedouro purificador Colomark, R$579,90. Tudo em 10 vezes para você aproveitar o poder do preço baixo e o prazo longo. Ouro e Madeiras, casa e construção. 10 anos presente na sua obra. Expedicionários 1187 Ourinhos. ConstruFest.